moçada, muito bom, os ouvintes Transamérica, onde você estiver aí, no seu carro, em Porto, em Pernambuco, no Brasil e no mundo, você vai estar aqui conosco, assim, vibrando com esses velejadores todos aqui, que estão na segunda bateria que estão os barcos menos rápidos. Eu falo sempre assim, todos são rápidos, né? Largaram agora, meia hora atrás, os barcos, inclusive com a família Schumann, e eu já tenho o primeiro dado, eles estão liderando, já estão fora do Porto de Recife em primeiro lugar, tá? E agora nós estamos se preparando agora para a largada da segunda bateria dos barcos menos rápido, tá? Que vai fazer na faixa de 20 a 25 horas da regata. Mas poxa vida, tanto tempo, o pessoal pega um avião e chega em 40 minutos, não tem graça, velho. Isso aqui é uma grande aventura, as pessoas estão aqui no cais, todo mundo aqui vibrando, os familiares, né? O ano todo se preparando para estar embarcado e encarar esses 500 quilômetros que separam o Marco Zero do Recife ao porto lá de Fernando de Noronha, nossa esmeralda do Atlântico. É muito bacana ver a expectativa e saber que nós temos um barco que vai ser da terceira largada dos barcos mais rápidos, que é o Paturuzu, barco pernambucano, que pode sim bater recorde esse ano, tá? E a gente vai acompanhar também para você aqui no Transamérica Sem Ventura, porque eu sou velejador, você é velejador, você está dirigindo um carro, não vai bater, foca no vento, caça a vela, contra vento, ajusta as velas, não reclama da vida não, porque o Brasil que a gente tem que fazer é ativo, é com vento ajustando as velas, como está passando aqui agora esse barco preparado para fazer uma grande regata. É isso aí, eu desejo a todos os velejadores bons ventos, todos estão ligados aqui na Rádio Transamérica e daqui a pouco a gente volta com a Transamérica. Eu sou Ricardo B, Transamérica, a sua rádio, onde você está.